Fala, meus amores. Vamos continuar aqui com os nossos bloquinhos, os nossos tijolinhos lindos da nossa lareira. Ai, que delícia, gente, fazer uma lareira e encher o ambiente de plantas. E aí, eu quero fazer no meu quarto, né? Então, deixar minha cama bem confortável, bem macia. Colocar um sofá também, ou um pufão, sabe? Deixar o quarto bem aconchegante, gente, com tapete, cortina. Meu Deus do céu. Aí, chegar no dia da folga, é só descanso, gente. Eu quero fazer, gente. Eu tenho muito espaço aqui, graças a Deus, então dá pra fazer. E uma lareira, gente, não é coisa do outro mundo não, viu? Qualquer um eu acredito que pode fazer. Não é coisa do outro mundo não. Se você tem uma casa, muito mais cara é a casa, né? Só chamar um profissional que entenda, né, direitinho, pra não fazer cagada aí, né? E você manda fazer sua lareira. A minha eu quero a lenha, né? Só que tem as elétricas também, né, gente? Olha o preto, que lindo, gente do céu. Fala sério, amores. Eu falo desses assuntos assim, gente, da minha casa. Eu tenho tanta vontade de ver todo mundo conseguindo suas casas, sabe? Meu Deus do céu, meu pai. Antes eu ficava vendo as histórias dos outros e eu não tinha casa. Mas a atitude faz a diferença, né? Quando você toma atitude na vida, gente, não tem erro. Meu Deus. Somente Deus pode parar você. Mais ninguém. Se você põe Deus na frente, toma atitude e fala, não, é isso que eu quero. Vou lutar para ter o meu canto. Somente Deus pode te parar. Deus e suas atitudes também, né? Se você não tiver uma atitude firme, pé firme, cabeça no lugar. Se você for daquela pessoa que não aguenta ver nada na vitrine, nada em loja, que quer levar para casa, assim você não vai conseguir, não. Pode até conseguir, mas demora, né? Porque o dinheiro que você teria que estar guardando, você está gastando em vão, entendeu? Isso não é uma crítica, isso é a realidade, entendeu? E ó, gente, eu tô usando o preto, o marrom e o cinza, tudo da Stadler, tá? Aquela caixinha lá de 72 cores. Então, gente, é que isso aqui é a continuação do outro vídeo. Mas eu tenho que falar as cores porque nem todo mundo vai ver o outro vídeo, né? Então, meus amores, se você não tem casa própria e você sonha com isso, tenha fé em primeiro lugar, acredite em Deus e acredite que naquilo que você está fazendo, no seu trabalho também, né? Em primeiro lugar em Deus. E economizar, gente. O segredo é você economizar. O segredo é você guardar um pouco de dinheiro todo mês. Ai, Rose, mas não dá pra ficar guardando tanto dinheiro. Eu não tô falando pra você guardar tanto dinheiro. Tô falando que é importante você se programar e procurar guardar, gente. Procurar guardar, porque você tem que dar entrada, né? De alguma forma, você tem que ter um dinheiro inicial, né? Então, você tem que fazer um sacrifício. Vai doer, mas vai dar certo. No final, a recompensa vem, entendeu?
Para de gastar com tanta roupa, com tanto sapato, produtos e mais produtos, sabe? Dá uma cortada geral. Começa a guardar, daqui a pouco você tem aí 20, 30 mil para dar entrada em alguma coisa, em um terreno, em uma casa. E você consegue, gente. E não demora para conseguir, sabe? É bem rápido o processo. Se você for pé firme, sabe por que eu digo que é rápido? Porque em 4 anos e 10 meses, para ser exata, 4 anos e 10 meses, eu trabalhei na rede Armarinhos Fernando e eu não tinha um centavo quando eu entrei lá. Então, todo o dinheiro que eu ganhei está nessa casa aqui. E não tá 100% não, viu? Não tá meu dinheiro 100% que eu ganhei lá, não. Vou colocar aí que uns 89% do meu dinheiro que eu ganhei lá, tá em 4 anos e 10 meses, tá tudo nessa casa. Providenciei entrada pro terreno que eu não tinha. Aí achei esse terreno aqui, onde eu consegui dar 8 mil de entrada. Parcelinha de 400 e pouquinho. Acho que parece que era R$ 400. E aí eu parti pra cima, gente. Com fé. Vim aqui e eu sou uma mulher de muita fé, sabe? E aí eu parti pra cima e dei entrada no meu terreno. E nas minhas folgas eu vinha bater aqui pra ver como é que tava o meu terreno. Se alguém tava querendo invadir, porque bairro simples, né? E aqui era uma fazenda, que era um aras. Que o dono levou os cavalos pra Minas Gerais e loteou a fazenda. E aí, gente, eu vinha bater aqui em minhas folgas de domingo. O meu marido vinha bicudo, mas vinha. A gente vinha, que tem que ver, se você tem um terreno, você tem que dar atenção pra ele, não pode abandonar. Entendeu? E aí aqui é rua de chão, é um lugar simples, mas é uma paz tão grande, gente, é um sossego. E aí, amores, eu dei entrada no meu terreno de 8 mil. E aí comecei a pagar as parcelas e pago até hoje. E daqui a pouco a gente já vai quitar o terreno. E aí, meus amigos, é só alegria. Entendeu? Só alegria. Já é só alegria. Porque em vez de eu estar pagando aluguel, eu estou pagando o meu terreno. E que eu sei que daqui a pouco termina. E não foi financiado, tá? Não foi financiado pela Caixa. Comprei direto com o corretor. E o contrato foi batido foi registrado em cartório de Jundiaí. E foi de imobiliário, entendeu? Não foi de coisa de banco, não, que leva 30 anos para pagar. Não, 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 misericórdia. Até porque eu não tenho mais idade para isso, né? E aí eu meti as caras. Gente, olha isso aqui. Que lindo que tá ficando, amores. E aí, gente, eu dei entrada aqui no meu cantinho abençoado. E todos os dias, gente, eu me sentia, já me via morando dentro dessa casa. Eu me via, falava em breve vou fazer. Aí eu vinha aqui, olhava assim a posição que eu queria a minha casa. Falava aqui eu vou querer um janelão, aqui eu quero outro janelão, aqui eu quero outro janelão. Aqui eu quero uma porta. E aí eu já ficava imaginando. Na hora que a planta veio, eu mesma desenhei a planta no papel, passei pro pedreiro. E o cara pôs a mão na massa. Aí eu vim aqui, olhava os detalhes, mudava os detalhes, eu quero assim, quero assado, quero assim, quero assado. A porta do banheiro depois que tava pronta, depois que a gente mudou. E aí que veio um outro pedreiro fazer o reboco de dentro, porque eu mudei no cruzão, sem reboco, só no contrapiso e sem reboco. Aí o cara que veio fazer o reboco, que é amigo do outro pedreiro que levantou, aí eu peguei, comprei a pia do meu banheiro. Vai vendo, gente, olha as histórias, viu? Enquanto a gente pinta aqui, eu vou contando as histórias aqui pra aumentar a tua fé aí, tá bom? Eu comprei uma pia usada pro meu banheiro, paguei R$ 100. E aí,
A pia não cabia no banheiro. Eu falei, mas eu quero essa pia que eu quero, é a pia dos meus sonhos, é essa. A pia dos meus sonhos era uma pia bem grande, comprida, bem largona. Comprei, não tô nem aí se é antiga. Tô nem aí, gente. O importante é ser feliz. E aí eu comprei a minha pia, a pia não coube no banheiro. Aí eu chamei, aí eu peguei, falei pro pedreiro, arranca essa porta daqui, coloca no canto de cá, joga pro outro lado, e aí ela vai sobrar espaço pra pia. Aí o cara foi meter uma marreta na parede, derrubou, tirou a porta, colocou na outra parede, aí foi e chumbou a pia no lugar. A pia tá lá no banheiro. Aí aqui na cozinha eu fiz a mesma coisa. Tirei a porta que estava atrapalhando, estava bem no meio da parede. Joguei pro canto da parede a porta e sobrou espaço. E aí agora, há pouco tempinho, eu fiz uma bancada para encher de plantas. Entendeu? Fazer minha decoraçãozinha depois, devagarzinho. E aí, gente. E foi assim, sabe? Mas eu sonhei, eu acreditei, eu tomei atitude, eu fui pra cima. Se não, tava no aluguel até hoje, pode ter certeza. Ai, Rose, o seu marido não teria comprado? Ou teria comprado um terreno? Ou teria... Não, não teria. Sabe por que não teria, gente? Porque um sozinho para pagar aluguel e fazer tudo não dá. É muito embaçado. Até dá, mas demora mais, né? Como eu queria fazer logo e eu vi que a gente não tinha criança nem nada, né? Então era só eu e ele mesmo. E mesmo se tivesse criança, teria sido com criança e tudo. Eu teria feito do mesmo jeito. Porque criança também não dá lá esses gastos, né, gente? Cá entre nós. Aí, o ser humano não pode usar a criança como desculpa, né? Tem casos e casos, né? As coisas têm que serem postas na balança e ver, né? Então, tô falando de mim. E aí eu parti pra cima e hoje eu tô aqui no que é meu. E é com sacrifício, gente. É com sacrifício mesmo. É negando a si mesmo, é renunciando. É você sentir vontade de comer uma coisa, você não comer, porque se você, tipo assim, você, ai, gostaria muito de comer uma pizza, tipo, todo sábado. Meu, não dá. Você tem que escolher, ou você constrói sua casa, ou você come pizza todo sábado. Você tem que comer pizza lá, cada 2 meses você come uma pizza. E ainda mais mesmo assim, pega a mais barata, tá? Não fica pegando a mais cara, não. Porque a obra vai te chupar teu sangue. Então, tem que vigiar. E aí a gente comia pizza assim mesmo, a cada 2, 3 meses. Ai, amor, hoje seria um dia bom de comer uma pizza. Mas a gente não vai comer porque a gente tem que juntar dinheiro. Aí, e ficava, a gente não comia não. Aí, quando a vontade estava muito grande, tal, porque eu nunca fui também, gente, de estar me enchendo de pizza, de jeito nenhum. Nunca fui de estar comendo pizza. Mas de vez em quando, né, ninguém é de ferro, né? Então dá vontade de comer uma coisa assim diferente. Aí a gente pegava uma pizzazinha, comia e fazia suco, tá? Porque coca ia encarecer. Fazia um suquinho, um tanguezinho gostoso, geladinho, que é delicioso, que a gente gosta. O brasileiro gosta. Fazia um tanguezinho e comia nossa pizza feliz da vida, ô glória. E era só alegria, viu? Aí, depois você vê o resultado, entendeu, gente? Porque a primeira, o pedreiro me passou o grossão aqui da minha obra. Eu fiz uma planta de uma casa com um tamanho bem bom. E me lascou toda, né? Porque eu tive que pagar o preço. Ele me passou a primeira lista e eu era responsável por todo o dinheiro que foi gasto aqui. Foi pra mim, porque o meu marido pagava as contas e eu guardava dinheiro pra construir, entendeu, gente? O dinheiro que eu dei de entrada foi tudo do meu emprego. E o dinheiro também que eu guardei para dar entrada na obra foi tudo por minha conta. E ainda tinha que segurar a parcela do terreno. Entendeu? E aí, gente, a primeira lista que o pedreiro me passou foi eu paguei 9.150. 9.150. A primeira lista do grossão, viu? Tipo bloco,
areia, sapatas, vigas e mais vigas. E olha as colunas, vigas aéreas, nossa senhora, misericórdia. Meio mundo de ferragem, gente, tudo deu 9.150. 9.150 foi 9.115. 9.100 e alguma coisa. Pra ser exato, ou foi 15 ou foi 50, entendeu? Mas aí, gente, eu comprei aquela lista de coisa e trabalhando e guardando e com fé. Eu tinha pegado férias, foi férias, 13º. Eu nunca soube o que era pegar umas férias, um 13º e fazer uma compra pra mim. Imagina, gente, imagina. Tá tudo aqui, ó, na minha casa, graças a Deus. Hoje o meu guarda-roupa tá vazio. Tá vazio assim, gente, porque eu mesma quis fazer uma faxina também e tirar minhas roupas, né? Isso aí não nem vem ao caso. Eu nunca fiquei pelada, né? Mas quando eu trabalhava de saia e quando eu queria comprar as minhas saias, eu pegava R$300, ia na feira da madrugada, comprava minha saia, tudo de R$20, para mim poder trabalhar. E aí eu com R$300 eu comprava um monte de saia, tudo, aqueles tecidos que estica assim com lycra, sabe? Aqueles tecido misturado com lycra, grossão. Porque daí eu sabia que aquela saia ia durar muito tempo, não ia ficar me fazendo gastar, né? Porque eu tinha que fazer minha casa. Tudo eu tinha que pensar em minha casa, tudo. E foi assim, gente. Eu tô pintando e tô falando isso pra você ver como foi que eu consegui e que você também consegue. Entendeu? Eu não sou melhor do que ninguém. Da mesma forma que Deus me abençoou, Ele te abençoa. Só que a gente tem que tomar atitude. Não adianta a gente ficar só sonhando e não fazer nada, né? Agora mesmo eu tenho que fazer aqui no fundo. Se eu não tomar atitude, não vai ser feito, gente. Não vai. Nós temos que tomar atitude com o que a gente quer. Eu sei que no dia que o pedreiro me mandou a foto do primeiro gabarito que ele montou aqui no terreno, nossa, eu tive uma crise, gente. Mas tive uma crise dentro de casa. Eu tava na casa da minha nora. Dessa minha nora que mora aqui em cima da minha casa hoje. Eu tava na casa dela, num outro bairro, quando ele mandou a foto. Nossa, eu tive uma crise, gente. Ai, meu Deus, obrigado, minha casa, meu Deus, minha casa, minha casa, minha casa. A gente não parava de falar, minha casa, minha casa. Tive uma crise de choro, gente. Todo mundo viu. Meus 2 filhos estavam lá também. Meu marido. E eu chorando, minha casa, e todo mundo me deu um abraço, todo mundo. Nossa, chega a me dar um nó na garganta, gente, parece que eu vou chorar também de novo. Sabe, que foi muito emocionante aquele dia, gente. Você não tá entendendo, não. Sabe, de você lutar tanto, sabe, e depois você ver o negócio acontecendo assim, nu e cru em sua vida, é muito bom. E aí todo mundo me abraçou, me deu um parabéns, sabe? Pra mim, pro meu marido, que é um guerreirão também junto comigo. Ai, só sei que é bom, viu, gente? Muito bom. Foi tudo muito incrível e tá sendo até hoje. E tem que ser tudo sempre devagar, gente, porque a gente não tem dinheiro, né? Mas o importante é que eu já saí do aluguel e tô no que é meu e é isso. Vai fazendo agora o resto devagarzinho. O dinheiro que estaria pagando aluguel já tá pagando o terreno. Entendeu? Tem uns pretos aqui, gente, que eu não... Vou dar só uma nuancezinha aqui de marrom. Mas vou deixar prevalecer no preto, entendeu? Eu só sei que eu mudei pra cá, gente, no cruzão. Lavava louça no chão. Com a minha vista linda ali. Hoje eu tenho pia, graças a Deus.
Mas mudei pra cá no cruzão, não tinha água, não tinha luz. A água eu usava da vizinha emprestada. Eu tenho até que fazer um presentão pra minha vizinha, meu Deus. Montar um kit aí de pintura em tecido com crochê e vou dar pra ela. Vou ver se eu faço isso essa semana, que eu já tenho bastante coisa pronta aí. Vou montar um kit e vou levar pra ela. Ela é uma pessoa assim que Deus usou muito para abençoar a minha vida. E você tem que ter gratidão na sua vida. Então vou lá, vou dar pra ela um presente. Vou ver se eu chamo ela sexta-feira, que ela trabalha. Sexta-feira ela tá em casa, então vou dar pra ela. Eu usava a água dela. Ela sempre deixou muito claro, pode usar o quanto você precisar. Pode usar. E foi usada na minha obra para molhar a laje, para fazer massa. Foi usada a energia dela para cortar as coisas aqui, o pedreiro cortar as coisas, sabe, gente? Então, meu Deus, muita gratidão eterna. Maravilhoso, gente. Eu sei que até hoje eu tenho uma prótese de 2 dentes na parte superior. E até hoje ela é colada. Até hoje, porque tem mais de 3 anos que eu colo ela. Porque se eu fosse fazer ela, eu ia gastar muito e eu não podia gastar porque da obra. Então até hoje eu colo. E eu não vou fazer tão cedo, gente, porque tá muito caro e eu não tô disposta a gastar esse dinheiro agora não. Enquanto existe cola, enquanto der pra colar, eu vou colar, não tô nem aí. Porque tudo o povo quer arrancar seu rim, entendeu? E eu não vou ficar dando dinheiro de graça a ninguém não. Não vou mesmo, prefiro colar. Aí aqui, gente, ó, eu vou fazer assim, ó, quer ver? Dar uma escurecida aqui. O meu óculos também é colado. Até hoje. Ele quebrou. Mas não dá pra ver. Não dá pra ver que é colado, não. Eu jogo a cola dentro do negócio e encaixo o pino. Entendeu? Então não dá pra ver. E ele continua perfeito. Então eu não vou trocar também agora. Daqui pro ano que vem eu troco. Mas minha casa tá de pé e eu tô dentro dela. Isso que importa. Tudo isso foi pela minha obra. Isso aqui é a quina, gente, ó. Então eu vou pôr pausa agora nesse vídeo, gente. Vou pôr pausa não, vou finalizar, né, meu bem? Porque eu terminei aqui e agora eu já vou seguir pra pintar outra coisa. A parte do bloco aqui tá tudo pronto, tá bom, gente? E é isso, amores. Lute pelo seu sonho, que Deus é contigo. Beijo, gente, até o próximo vídeo.